Buenos días. Tahine, ovo e tapioca. A famosa crepioca. Ó, esse aqui eu recomendo pra vocês. Eu comprei ali na Graffiti, na galeria do rock, da Graffiti Lovers. Se não me engano, é uma marca deles. E R$15. Tinta muito boa, bem espessa, como vocês conseguiram ver, né? Parece meio que uma cola. E não sei ainda a questão de permanência, né, dela, se é fácil de limpar ou não, mas acredito que não seja muito fácil de limpar. E é isso aí, recomendo. Só voltava na... Ai, caralho. Ó, é assim que ele escreve. Dá pra fazer em tudo, porque a ponta é de metal. Então dá pra fazer até no chão, se quiser. Essa portinha que chamou a atenção. Vou pegar umas camisetas lisas aqui com improve. 3 é 10, 3 é 10. 3 papai é 10. Goiaba, só vermelho, só manga. 3 é 10, 3 é 10. 3 papai. Aí, ó, mural do mano é Nivo. Vamos pintar junto, provavelmente no domingo. O trabalho dele é bem demais. Tô falando com a câmera aqui. Muito bom.
Isso aqui eu acho muito legal, que é o que tem nos trens, tá ligado? Quando você tem que parar pra esperar o trem passar, para e olha, escute. É tinta feita de cinzas das florestas. Que grande a tela, hein? 2,80 por 2. Nunca fiz tão grande. Isso, agora quem quiser visitar, Kogan Amaro. Aqui em Franca. Tranquilo? Faz o dedos. Faz o dedos. Quase foi. Foi diferente, né? Começar. Pode ir.
Aham. Porque o farol vem muito alto às vezes, não. Tranquilo. Não dá pra distinguir às vezes, né? Tá suave, né? Manga, banana com granola e um copão d'água para começar o dia.
tatuagem. Suave. Os amigos passando. Então, era um carro preto que tava sem, mas ah, era os Mega. Uhum. Sabe, não deu nada. Let's go. Danke schön. Cafézinho gelado. Chaparro. Chaparral. Aí, ó.